O governo vai aumentar a meta do superávit primário, que é a economia feita para pagar os juros da dívida pública. A medida busca consolidar a política fiscal e minimizar os efeitos da crise financeira internacional no país. Entenda como vai ser feito o novo esforço fiscal na reportagem de Carolina Monteiro. A meta do superávit primário vai subir de quase 118 bilhões de reais para quase 128 bilhões. O aumento de 10 bilhões inclui todo o setor público, ou seja, o governo, estados, municípios e empresas estatais. O objetivo é abrir mais espaço para que os investimentos continuem subindo no país. Com a medida, o governo federal espera conter as consequências da crise financeira internacional. O Brasil tem que se antecipar para impedir que essa deterioração da economia internacional acabe afetando os avanços que nós tivemos na economia brasileira. O novo esforço fiscal vai ser enviado ao Congresso Nacional por projeto de lei. Mas o ministro da Fazenda, Guido Mantega, garantiu que este aumento não representará cortes em programas sociais ou no que já está previsto no orçamento. Esse aumento não se dá à custa de cortes adicionais, mesmo porque nós começamos este ano fazendo um corte de 50 bilhões nos gastos. Mas este ajuste, ele se dá para impedir o aumento de gastos correntes, né? Ele não compromete nenhum programa social, nenhum programa prioritário do governo, porém, caminha no sentido de impedir que haja elevação de gastos correntes que poderiam ser aprovados, por exemplo, no Congresso brasileiro. Antes do anúncio da medida, a presidenta Dilma Rousseff recebeu os líderes das centrais sindicais para apresentar a mudança, como havia prometido. Para os sindicalistas, a iniciativa só dará resultado se de fato vier acompanhada da redução da taxa de juros.